E olha só, agora eu quero te convidar a participar conosco de uma entrevista muito importante para falar de um tema mais importante ainda que está cada vez mais comum na sociedade, a alergia à proteína do leite de vaca, a APLV. Terça-feira vai acontecer aqui em Itajaí uma palestra sobre esse tema com profissionais da área. Então, para falar sobre esse assunto, nós recebemos hoje uma equipe responsável por esse evento. A médica gastropediatra, doutora Daniela Mendonça, a Ana Paula Petri, que é psicóloga, e a nutricionista Carolina Summerfield. Tudo bem, meninas? Tudo bem. Como vai? Boa tarde. Boa tarde. Obrigada por estarem conosco. Hoje é o dia de precisar de saúde aqui no Vem Mais, né? Se alguém aí fora estiver precisando de alguma coisa, hoje é o dia. A equipe está montada. É isso aí. Quem começa, meninas, para falar do evento, como vai ser, quem pode participar, o que vai ter lá? Então, a ideia surgiu, né, de ver que falta ainda muita informação sobre a alergia à proteína do leite de vaca. E eu sempre quis juntar vários profissionais, né, da área para a gente fazer uma palestra em conjunto. Certo. E conseguir, né, colocar todos os focos da alergia. Uhum. E aí com isso, né, assim eu falo que a gente atrai, né, as pessoas. Então, de tanto que eu quis, eu acho que eu fui atraindo. E aí, por acaso, eu comecei a conversar com a Ana, depois com a Carol, e ainda tem a Anne, que é alergista também, que vai participar. Certo. E a gente resolveu fazer a palestra. E aí eu vou falar a parte mais técnica, né, do que é alergia, os sintomas. Uhum. A Carol, que é nutricionista, vai mais falar a parte, né, nutricional. Certo. E a Ana, a parte dos aspectos emocionais. Olha, que bacana! Quando vai ser, aonde vai ser e quem pode participar, então, desse evento que vai ter? Então, vai ser amanhã no SESC, às 19 horas. É, na realidade, a gente acabou se surpreendendo porque teve muito mais inscrições do que nós planejamos, né? Ah, é? Então, a princípio, as vagas agora teriam terminado. Porém, nós já estamos pensando em outra data para novembro, provavelmente. Vamos Olha, ver ainda, né? Para fazer um novo, porque está tendo muita procura, apesar de ter quase 80 inscritos. Uhum. É no então, SESC aqui de Itajaí. É no SESC. SESC. Uhum. Muito Porém, bom. Quem tiver interesse, pode mandar um e-mail para mim, porque assim que nós tivermos a nova data, o novo local, uhum, que provavelmente vai ser lá mesmo, uhum, a gente já informa para as pessoas poderem participar, né? Ah, sim. Aí vocês voltam aqui também para contar para quem tem casa, porque quem está interessado também pode mandar um e-mail lá para o Ver Mais e eu encaminho para vocês. Isso, ótimo. Né? Na nossa página do Facebook. Sim, com certeza. Agora vamos, então, falar do que vai ser tratado lá. Por que o envolvimento de todos esses profissionais? Ou seja, uma alergia envolve, além da alergia, ou seja, tem que ter uma nutrição diferenciada e tem um aspecto psicológico que envolve essa criança, essa pessoa com toda a família, né? Tem que trabalhar um conjunto. Isso, é porque a alergia, a gente sabe que é uma reação imunológica, né? Igual eu falei da outra vez, em que o paciente, ao entrar em contato com a proteína, então não tem nada a ver com a lactose, é a proteína mesmo, ele certo, vai ter reações. Então, principalmente em criança pequena, vai ter vômito, diarreia, sangue nas fezes, e nos maiores pode ser aquela reação imediata, né? De entrar em contato, inchar o olho, inchar a boquinha. Olha! E a gente sabe que o principal é o quê? Tirar a proteína do leite da dieta. Esse é o tratamento recomendado. Uhum. E aí, por isso que é muito importante a nutrição. Uhum. E a gente sabe que muda toda a família, né? Porque você vai ter que mudar toda a dieta da família para acompanhar essa criança. E aí entra os aspectos emocionais também, que é muito importante. A alimentação muda muito, ou seja, e a recomendação da nutricionista é para que mude para a família toda ou só para aquela pessoa que tem alergia? Bom, tratando-se de crianças, né, ou digamos que é uma criança que ainda está em fase de amamentação, quem vai fazer a dieta é a mãe. Uhum. E como nós temos muito esse lado cultural do leite, dos derivados, quando a mãe recebe a notícia, olha, você, para continuar amamentando, que é um incentivo que nós damos a essas mães, vamos continuar amamentando pela importância, mas você vai precisar fazer uma dieta de restrição dos leites e derivados. Ela recebe essa informação e ela fica apavorada. Mas não precisa ficar, porque tem muita coisa que a gente pode oferecer, muitos alimentos, montar um cardápio, dicas, receitas, né, de como fazer as trocas desses ingredientes, e aí elas saem muito mais tranquilas do consultório e a adesão é show, é ótima. E aí a saúde dessa criança, né, que está sendo amamentada, melhora e aí a gente vai em busca da cura, né, Dani? Quando é uma criança um pouquinho maior, aí assim, vai muito da família, mas o ideal é que todos se envolvam de certa forma, que também é uma adesão melhor ao tratamento. O que pode mudar o aspecto
psicológico, ou seja, tem todo um emocional que envolve isso, porque quando a família fica sabendo, seja ela independentemente, né, da classe social, porque a gente sabe que tem um custo, ou seja, alimentação diferenciada, sim, o psicológico sempre está envolvido. Abala muito, porque de início dá aquele choque, a impressão de que a gente não pode fazer mais nada, né? Exatamente. Que, afinal de contas, tem que mudar uma dieta completamente. O mundo acabou. Né? Não posso comer mais nada. Não posso mais sair. Vou viver de alface. As pessoas acham que não devem mais sair de casa, que, né, tem ah, que verdade, se restringir. E também pela questão emocional, porque isso abala muito, né? Tu saber que tu vai ter que mudar totalmente uma alimentação, vai ter que criar novos hábitos e ainda vai ter que passar isso para os outros. E quando vem a parte de contar para a família, contar para os conhecidos, infelizmente, tem gente que não colabora. Então, aí vem o grande choque, porque a família, em alguns casos, acha que é exagero, que a mãe está sendo neurótica. Frescura. Que é frescura, que enfim, um monte de situações que, ao invés de auxiliar, acabam atrapalhando. Né? Olha, tem esse aspecto também, ou seja, é um conjunto familiar que precisa modificar com relação certeza. Àquela situação. Que, na verdade, não tem nada de grave, né, Ana? É não, só tem que ter entender, os cuidados necessários, né? Mas a mãe, o pai, a família tem que estar preparada emocionalmente para essas mudanças, né? A criança, né, pode sentir muito no entorno dela que há algo. E a criança, psicologicamente, é bom para ela saber, desde pequena? Sim, com certeza. Ela precisa entender, né? O que, que ela pode, o que, que ela não pode e por que não, né? Sim. Até ela mesmo se cuida, né? Sim. Meu filho já falou isso maior, né? E a gente sabe, né? Que assim, o importante citar que a alergia à proteína do leite de vaca é uma condição que vai melhorar. Então, ela tem tempo para começar, tempo para terminar. Então, a gente precisa de um tempo vai na melhorar. Dieta. Vai melhorar. Então, a gente precisa... pode acabar? Zerar? Zerar. Então, a gente sabe que a maioria melhora depois de um ano de idade. Então, a gente precisa desse tempo para quê? Para o sistema imunológico, que é o sistema de defesa, voltar a fazer a resposta certa. Entender que eu brinco que a proteína do leite é só leite. Não é uma bactéria, não é um vírus. Não precisa reagir sim, contra aquilo. Claro, não né? é. Uma... Então, a gente precisa desse tempo. A gente uma sabe... doença mortal. É, que mas vai e os melhorar. Adultos podem ter também? Podem, mas os adultos, quando têm, é a minoria. Uhum. Então, a gente sabe que a maioria vai melhorar até 5 anos de idade. Então, sobra ali uns 10% que melhoram até 10 anos. Uhum. Desses 10, sobra ali uns 5% que vão pro resto da vida. Uhum. E esses que mas vão... desenvolver quando adulto, não? Não. Normalmente, não ele tinha... já era alérgico. Ah, e talvez sabia. Não sabia. Então, por isso que a gente fala em adulto, na verdade, é intolerância à lactose, que entendi. É o açúcar do leite, que é totalmente diferente. Claro. Alergia mesmo em adulto ao leite é aquelas alergias graves. Sim. Então, de entrar em contato, inchar a boquinha, o olho, né? Uhum. Ficar com falta de ar, que é uma alergia típica. Sim. E aí essa é mais do adulto. Agora, da criança, a gente sabe que vai passar, vai certo. Melhorar. Carol, tem como... O organismo não precisa desse leite? Porque às vezes a mãe... O seu filho não vai poder mais tomar o leite. Você... Oh, mas o leite... Leite! Né? Tem como? Tem. Não vai fazer falta? Bom, porque, aí, cálcio, aí então, tem a questão do cálcio. A gente vem com os outros alimentos que são ótimas fontes de cálcio para fechar essas necessidades. E caso a gente não consiga atingir pela alimentação, alguns casos são necessários suplementação. É. Que alimentos seriam esses, assim, brevemente? Os vegetais verdes escuros são ótimas fontes. A sardinha, que a gente está no litoral, é uma ótima fonte de cálcio. A gente tem o gergelim, tem algumas oleaginosas que são bem boas também. Olha que bacana. É. Então, daí a gente vai dessas estratégias, ver se conseguiu fechar a dosagem de cálcio, quando não consegue. Em alguns casos, a gente precisa suplementar sim por esse período. Porque como é uma fase, né, de crescimento, desenvolvimento dessa criança, e da mesma forma de uma mãe amamentando, onde as necessidades dela também são aumentadas, sim. Aí, às vezes, até como garantia, a gente suplementa nesse período sim. Ana, eu acredito que você vai dar também lá nesse encontro um suporte psicológico justamente para aquele aspecto primeiro que elas falaram das mães que estão amamentando, ou seja, para tentar amparar nessa fase é importante, né? Um acompanhamento ali, uma força mesmo, sim, né? Sim, porque parece que é muito mais fácil a gente colocar o leite artificial, que é o leite, tem um leite específico lá para criança com a PLV, do que continuar amamentando, mas não é o ideal, né? Sim. É muito melhor para a criança que se continue amamentando. Sim. Então, para a mãe conseguir se manter firme nessa amamentação, precisa de todo apoio emocional, né? Também da família, de um psicólogo, dos amigos, de todo mundo, né?
Muito bom, meninas, parabéns. Quem sabe Itajaí esteja ganhando agora um grupo que vem para ficar, para discutir sobre esse assunto, para tentar trazer as informações. A ideia é essa. A gente vai tentar manter, vai tentar de tempo em tempo fazer, como lotou agora essa palestra. Sim. A gente já está programando agora para novembro, num sábado de manhã. A gente só vai, sim, definir a data. E aí a gente avisa direitinho. Volta para ver mais. E quem tiver dúvida pode encaminhar, igual eu falei lá para nossa página. Eu vou passar para... Vou incomodar vocês agora. Pode incomodar. Bem, né? Certo? Então, parabéns por essa iniciativa. Muito bom. Obrigada. Tomara que cada vez mais, né? Quem fabrica os alimentos, quem consome os alimentos, a sociedade, todo mundo possa estar envolvido e engajado em entender que tem pessoas, né, com restrições alimentares. Sim. E que é importante valorizar isso, né? Obrigada. E que tem como viver sem. Tem como. Exatamente. Obrigada pelo... Obrigada, meninas. Parabéns. Obrigada. A Ana Paula fica, que daqui a pouquinho ela volta comigo, né? Tá bom.